Ó, Marcelo, tá vendo? É um Atlas-Copco, tá vendo? Tem uma boca aqui, né? Ó, Atlas-Copco. Aí tem esse motor, né, que é virado pra cá, né? Aí aqui ele vai correr, certo? Aí aqui, e eu tenho uma bomba diafragma também que chegou pra mim aqui também. Aí tem essa parte daqui de trás dele, ó. Vou tirar a foto da plaquinha pra você ali, ó. E o motor de 100.